Amém. E a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, Senhor, se unir com o amor de Cristo. Nesta missa, nós vamos rezar pela saúde do Padre Paulo Rodrigues, rezamos pela saúde de Luiz Rodrigues, rezamos pelas nossas crianças, meninas, adolescentes e jovens, rezamos pelas pessoas que estão doentes da nossa comunidade. Rezamos também pelo descanso eterno do Padre Edemir João de Souza, que foi enterrado hoje lá na passagem da Barra. Coloquemos também a atitude de conversão, de mudança de vida, de penitência, porque se nós não nos perdoarmos uns aos outros e se nós não pedirmos perdão a Deus, nós não conseguiremos participar dignamente desta celebração. Inclinando um pouquinho a nossa cabeça, façamos um exame de consciência. Pecadores, agora é tempo de conversão, é tempo de cantar: Senhor, tenha piedade de nós. A Deus. Perdão, Senhor. Assim sabereis que eu sou o Senhor.
profetizei como me foi ordenado. Enquanto eu profetizava, ouviu-se primeiro um rumor e logo um estrondo, quando os ossos se aproximaram uns dos outros. Olhei e vi nervos e carne crescendo sobre os ossos, e por cima a pele que se estendia, mas não tinham nenhum sopro de vida. Ele me disse: profetiza para o Espírito, profetiza, filho do homem, dirás ao Espírito: assim diz o Senhor Deus, vem dos quatro ventos, ó Espírito, vem soprar sobre estes mortos, para que eles possam voltar à vida. Profetizei como me foi ordenado, e o Espírito entrou neles. Eles voltaram à vida e puseram-se de pé. Era uma imensa multidão. Então ele me disse: filho do homem, esses ossos são toda a casa de Israel. É isto que eles dizem: nossos ossos estão secos, nossa esperança acabou, estamos perdidos. Por isso, profetiza e diz-lhes: assim fala o Senhor Deus, ó meu povo, vou abrir as vossas sepulturas e conduzir-vos para a terra de Israel. E quando eu abrir as vossas sepulturas e vos fizer sair delas, sabereis que eu sou o Senhor. Porei em vós o meu Espírito, para que vivais e vos colocareis em vossa terra. Então sabereis que eu, o Senhor, digo e faço. Oráculo do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Dai graça ao Senhor, porque Ele é bom, porque eterna é a sua misericórdia. Todos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque eterna é a sua misericórdia. Que o digam os libertos do Senhor, que da mão dos opressores o salvou, e de todas as nações os reuniu, do Oriente, Ocidente, Norte e Sul. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque Ele é por misericórdia. Uns vagam no deserto extraviados, sem acharem o caminho da cidade, sofriam fome e também sofriam sede, e sua vida ia aos poucos desfiando. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque Ele é por misericórdia. Mas gritaram na aflição, e eles o libertou daquela angústia. Pelo caminho bem seguro os conduziu, para chegarem à cidade onde morar. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque Ele é a sua misericórdia. Agradeçam ao Senhor por seu amor e por suas maravilhas entre os homens. Deu de beber aos que sofriam tanta sede, e os famintos saciou com muitos bens. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque Ele é a sua misericórdia. Aleluia, aleluia, aleluia. De pé, aclamamos o Santo Evangelho com o canto. Aleluia. Mas eu sou
ouviram dizer que Jesus tinha feito calar os saduceus. Então eles se reuniram em grupo e um deles perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: Amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Qual é o maior mandamento da lei de Deus? Pergunta o mestre da lei, o doutor da lei, o Deus, a Jesus Cristo, não com o intuito de querer saber para depois praticar, mas com o objetivo de armar ciladas para ver se Jesus ia cair ou não, para ver se Jesus haveria de transgredir o mandamento que está lá no Pentateuco, que está lá nos cinco livros da lei, aquele que Gênesis, Número, Levítico, Deuteronômio e Êxodo, os cinco livros da lei. Qual é o primeiro e o mais importante mandamento da lei? Jesus poderia tranquilamente debochar daquele mestre da lei, mas porque também sabia qual era o objetivo daquele, a razão do porquê daquela pergunta, Jesus diz: Olha, pegando o texto de Mateus, comecemos pegando o texto de Lucas, nós teríamos observado o diálogo que Jesus haveria de travar com este homem, mas Mateus simplesmente se limita a dar a resposta que Jesus dá. Meu caro jovem mestre da lei, o primeiro e o mais importante mandamento da lei de Deus consiste em amar a Deus com todas as nossas forças, com todo o nosso entendimento, com toda a nossa razão, corpo e alma, espírito, lar, família, casa. Nós devemos primeiro, em primeiro lugar, amar a Deus, acima de tudo. Assim, meus irmãos e minhas irmãs, Deus deve estar acima do esposo, Deus deve estar acima da esposa, Deus deve estar acima dos filhos, Deus deve estar acima dos pais, Deus deve estar acima do nosso trabalho, Deus deve estar acima dos nossos caprichos, das nossas vontades, deve estar acima de tudo e de todos. E em segundo lugar, amar ao próximo como a nós mesmos. Assim como nós gostaríamos que os outros nos amassem, nós devemos amá-los. Assim como nós gostaríamos que os outros nos compreendessem, assim nós devemos compreender. Assim como nós gostaríamos que os outros nos acolhessem, assim nós devemos acolher. Assim como nós gostaríamos que os outros nos dirigissem palavras que nos constroem, palavras que nos edificam, palavras agradáveis, palavras doces e suaves, palavras que nos fazem sentir gente, assim nós devemos dirigir essas palavras aos nossos irmãos e irmãs. E aliás, São Francisco de Assis vai dizer que amando que se é amado, é acolhendo que se é acolhido, é perdoando que se é perdoado e é morrendo que se vive para a vida eterna. Ou seja, quando nós fazemos com que haja paz, haja alegria, haja tranquilidade na vida dos outros, e os outros se converterão em canais de graça para todos nós também. É a partir desse ponto que encontramos um gancho entre o Evangelho e a primeira leitura. Amor, Ezequiel, profeta Ezequiel, é levado por Deus para contemplar a situação, para olhar a situação que os seus irmãos e irmãs se encontravam. Eram comparados aos ossos ressequidos, aos ossos desfeitos. Eram comparados aos ossos que já estavam, cujo corpo, cuja pele já se tinha saído há muito tempo. Nem cheiravam mais, porque estavam, eram só caveiras. E a palavra do Senhor diz a Ezequiel: profetiza, filho do homem. Quer dizer, leve a alegria, as pessoas estão tristes. Leve a paz, as pessoas estão em guerra. Leve o meu amor àquelas pessoas que vivem com ódio, que vivem destilhaçados, que vivem esmagados
que vivem desfigurados, levem um pouquinho de água àquelas pessoas que estão sedentas, levem um pouquinho de paz àquelas pessoas que estão em guerra. Anuncie a boa nova, faça a sua parte. E o próprio Deus diz: olha, profetiza a esses homens, porque eu farei com que eles voltem a viver. E ouve-se um vento. Aquele vento significa exatamente o Espírito Santo que vivifica, que fortalece, o Espírito Santo que aquece, o Espírito Santo que anima, o Espírito Santo que faz a gente reviver. Quando nós nos deixamos trabalhar, quando nós nos deixamos ser usados por Ele para levar a paz às famílias. Assim, meus irmãos e minhas irmãs, depois que Ezequiel obedece a palavra, começa a profetizar e ele vê os ossos se juntando, se recompondo os corpos, a vida voltando, a alegria voltando, a paz voltando, a saúde voltando. É exatamente o que a primeira e a segunda leitura nos falava: amar ao próximo como a nós mesmos. Quando nós nos amamos, quando os outros descobrirem que nós os amamos, desfazem-se todas as coisas, os maus entendidos, as brigas, as confusões, tudo aquilo que poderia atrapalhar a nossa vida é desfeito. Por quê? Porque nós estamos nos dando conta que nós somos amados. Muitas vezes, inclusive, o Padre Zezinho, aquele cantor de Deus, aquela banda Cantores de Deus, tem uma música de solidariedade. Tem uma música também que fala que das crianças, o que nós queremos, nós não queremos pão, nós não queremos comida, o que nós queremos é atenção, o que nós queremos é carinho. Nós podemos ser pobres, mas quando nós nos damos conta que somos amados, com a nossa pobreza, nós conseguimos fazer a nossa família. Aliás, dizia a palavra que a verdadeira felicidade não consiste em algum dos bens, mas a verdadeira felicidade consiste em sermos olhados com amor, com carinho, com atenção. Quando nós descobrimos que alguém está com a atenção voltada para nós, quando nós somos considerados, quando nós somos valorizados na nossa casa, na nossa família, quando o marido valoriza a esposa, quando a esposa valoriza o marido, quando os filhos valorizam os pais, quando os pais valorizam os seus filhos, quando os avós são valorizados pelos netos, a alegria volta, há um rejuvenescimento. Aquele avô que estava quase morrendo porque se sentia rejeitado, quando encontra alguém que lhe abraça, quando encontra um neto que o abraça, que abraça, que acolhe, que sorri, a alegria volta, a paz volta. Aquela avó que te achava cheia de rugas, até no próprio espírito, as rugas espirituais desaparecem e ficam somente as rugas físicas, as rugas anatômicas. O mais importante, meus irmãos e minhas irmãs, não é o homem exterior, o mais importante é o homem interior. O mais importante é esse olhar nos olhos de quem nós amamos e olhar nos olhos de quem nós descobrimos que ele nos ama e nos quer ver. E que a nossa presença ao lado dessa pessoa é motivo de satisfação, de acolhida. É o que o profeta Ezequiel foi mandado fazer no meio daqueles homens, daquelas mulheres que estavam passando necessidades, que estavam como que escorraçados, que estavam excluídos da convivência. Meus irmãos e minhas irmãs, a sociedade tem jeito. Meus irmãos e minhas irmãs, a juventude de hoje tem jeito. Meus irmãos e minhas irmãs, as crianças de hoje têm jeito. Não desistamos. Vejam, se Deus fez dos ossos ressequidos reviverem, quanto mais não fará com aqueles homens e aquelas mulheres, com aquelas crianças, com aqueles adolescentes, com aqueles jovens que simplesmente estão metidos no mundo da droga, no mundo do tráfico, no mundo disso ou daquilo, no mundo do vício, por falta de atenção, por falta de carinho. Os pais hoje querem comprar os seus filhos com celular, com tablet, quando o tablet e o celular não compram carinho, não compram atenção. Quando o dinheiro, meus irmãos e minhas irmãs, não compra o carinho, não compra atenção, não compra educação, não. O que compra a educação é olhar nos olhos do filho. O que compra a educação, o que faz com que a criança
a criança tenha qualidade de vida, cresça e se dê graça, é olhar nos olhos dele e dizer: filho, o pai te ama. Filha, a mãe te ama. Filha, o caminho por aqui. Filha, vamos por aqui. Vamos. Filha, eu estou aqui. E não simplesmente ser um caixa eletrônico. Educação bancária do Paulo Freire não faz a gente ser gente. Educação bancária nos desumaniza. Educação bancária nos pauperiza, nos torna mais desgraçados de todos os homens. Porque os nossos relacionamentos serão simplesmente relacionamentos interesseiros. Quando o dinheiro acabar, a nossa amizade acabou, o nosso amor acabou, porque nós não nos amamos verdadeiramente. Aí, começamos já a dar um pontapé de saída, diga-se de passagem, aquilo que nós viveremos. A nossa sociedade é corrupta. Nós vivemos num mundo onde todo mundo fala da corrupção, mas todo mundo também é corrupto. Então é necessidade, há necessidade de nós dizermos: há jeito. Dentre tantos corruptos, alguns são bons. E com esses bons, nós precisamos trabalhar. Com esses bons, nós precisamos usar as mãos. Mas de onde? Como vamos reconhecer quem são os bons? Senhor, mostra-nos quem escolheste para ocupar o lugar de Judas, que se suicidou. É a sacada de Pedro e dos outros apóstolos. É através da oração, meus irmãos e minhas irmãs. A campanha eleitoral começou agora já. Os comícios estão ali às feitas. Já daqui a pouco começam os salões, os comícios nos salões das igrejas, e não só nos centros culturais, nos salões de bailes, nos salões comunitários, começam as campanhas eleitorais. Mas se nós não rezarmos, se nós não nos atermos àquilo que aconteceu com Ezequiel, a sociedade não terá jeito. Vamos escutar, vamos ouvir o que Deus tem para nos falar. Rezemos para que Deus dê um jeito a essa sociedade que vive uma tríplice crise: a crise financeira, a crise política e a crise de valores. Para que, na verdade, Deus nos envie homens e mulheres que sejam novos Ezequiéis, que anunciem a boa nova, que consiste no amor a Deus acima de tudo e ao próximo como a nós mesmos. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados e nos conduzam à vida eterna. Amém. Queridos irmãos e irmãs, façamos subir ao Pai as nossas preces e a cada uma das intenções nós vamos responder: ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. Ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. Firmai, Senhor, a Igreja na santidade e protegei com a vossa graça o Papa Francisco. Ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. Concedei aos bispos, presbíteros e diáconos a ciência e a caridade da prática pastoral. Ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. Despertai jovens cheios de amor que se disponham a seguir a vida sacerdotal e religiosa. Ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. Dai vida e esperança às pessoas desanimadas e prostradas. Ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. Vinde em auxílio das famílias necessitadas, do sopro do vosso Espírito, que a tudo renova. Ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. Neste ano jubilar, ensinai-nos a amar-nos mais e melhor pela vivência das obras de misericórdia. Ouvi-nos e atendei-nos, Senhor. Diante de vós, Pai de infinita bondade e ternura, confiamos as nossas preces. Aceitai-as, se forem do vosso agrado, por Cristo nosso Senhor. Amém. Seja sempre bendito pelo vinho e pão da vossa.
de sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a santa igreja. Amém, Deus, esta é a ofrenda das nossas, para as quais entramos em comunhão convosco, oferecendo-vos o vivo destes e recebendo-vos em nós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Somos ao alto. Nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-nos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus e Verbo Todo-Poderoso, em vosso amor de Pai, criaste o homem e a mulher, dando-lhes origem destes indivíduos. E quando pegaram quebrando a aliança, vossa justiça os puniu, mas vossa misericórdia os resgatou, por Cristo, vosso Filho e nosso Senhor. Enquanto esperamos a glória eterna, proclamamos o vosso louvor, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Obrigado, Pai, o seu santo e fonte de toda a santidade. Santificai vós estas ofrendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando a vida da paixão, e tomou o pão, dando graças o partiu e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. E o amor no fim da ceia de voltar-se às suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando a vossa memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos por ter o seu mais digno de estar aqui na vossa presença e de servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, que a vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos do vosso servo, Padre Edemir João de Souza, que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhe, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs, parentes, amigos e conhecidos, que morreram na esperança da ressurreição de todos que partiram desta vida. Acolhemos-nos a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós pedimos a piedade de todos nós, os doentes da nossa comunidade, de modo especial para o Padre Paulo Rodrigues, Luís Rodrigues, as crianças, adolescentes, jovens, as pessoas idosas, que devem participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Tiago, São Pedro e São Paulo, todos que neste mundo nos serviram, a fim de os louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, não lhe dado no Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nós somos filhos de Deus, graças a Jesus Cristo entre nós. Rezemos como Ele mesmo nos ensinou: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto, dentro da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre.
Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes aos vossos pecados, mas a fé que é para a vossa igreja. Dá-lhes, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo em vós nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de entender o pecado, mas tenho a palavra e serei salvo. Thank you.
Jesus.